eu me pego pensando, pessoal, e se os mobs do Minecraft fossem mais? Eles fossem mais do que eles são? Se eles fossem, sei lá, talvez misturado com outros mobs ou totalmente esquisitos? Bem esquisitos e mais! Sim, isso é uma galinha bem gorda nadando atrás de mim. Quem é a galinha gorda? Quem é a galinha gorda? É você, a galinha gorda! Que vai pra panela? É você! É disso que eu tô falando! Hoje a gente vai conhecer os mobs mais esquisitos e mais feios e mais tenebrosos do Minecraft! Tipo aquela galinha bem gorda caminhando lentamente atrás de mim! Nós vamos conhecer todos os tipos de mobs misturados com mobs e coisas mais malucas do Minecraft! Tem muito tempo que eu não faço esse tipo de vídeo no Minecraft, onde a gente mostra mods esquisitos do Minecraft, mas eu conheci esse mod mais do que esquisito, mais do que estranho, e eu não poderia deixar de mostrar pra vocês, né? Tipo, literalmente tem 10 anos que eu não faço um mod showcase no Minecraft, mas quando eu dei de cara com esse mod, eu não podia deixar de fazer pra vocês. Então deixa o baú esquisito, porque a gente já começa com o baú esquisito de galinha logo atrás de mim, o mais esquisito que vocês podem ver. Existem monstros muito estranhos que vocês vão ficar, tipo, de boca aberta, assim, ó. Assim que eu mostrar eles pra vocês. Então, antes de eu abrir este baú, você terá que deixar um like nesse vídeo pra mostrar o poder que temos, nós, Bukísticos! Vamos mostrar o poder que temos, vamos deixar o like agora! Você vai deixar e apoiar agora. E se você não deixar, provavelmente você vai virar aquela galinha bem gorda ali atrás. Não querendo ofender nem nada do tipo, mas quem não deixa o like vira uma galinha gorda. Eu não sei você, mas eu não quero virar uma galinha gorda. Bom, mas vamos para o que interessa. O baú onde tem os mobs mais esquisitos do Minecraft. Hoje nós vamos olhar cada um desses mobs mais esquisitos do Minecraft, começando talvez por esses daqui. E quando eu digo esquisito, é esquisito mesmo. Muito esquisito mesmo. Eu olhei esse mod e pensei, esse mod é maravilhoso para mostrar para os esquisitos, porque ele é esquisito e engraçado, igual a mim. Sim, eu sou engraçado. Ok. Espero que você vire uma galinha gorda. Por favor, não aperta o dislike. Então assim, pra falar pra vocês, existem muitos mobs esquisitos desse mod aqui. Não só aquela galinha gorda ali. Tem tipo, galinha de terra e golem de terra. E é esse que a gente vai olhar agora. Começando pelo golem de terra. Esse é um maravilhoso e sensacional golem de terra. Ele é um golem de terra e... que força! Rapaz, eu já vou largar a academia, porque com essa força aqui toda... Ou ele é muito fraco também, eu tô meio que em dúvida. Talvez, um pouco dos dois. Mas ele é basicamente isso, Mero Golem de terra. É literalmente só isso, e que dropa uma rosa e uma terra. É. Obrigado, Mero Golem, pela sua presença, mas é só isso. Tchau! Ai, bom dia! Vamos olhar pela janela e ver o que tá acontecendo. Ah, lulas voadoras! Dominando o mundo! Que coisa horrorosa! Não! Não! Vou voltar a dormir. É o que eu posso fazer. Voltar a dormir. Aquele definitivamente deveria ser o meu pior pesadelo no Minecraft. Por isso que eu vou ignorar as lulas voadoras e vamos continuar para talvez a ovelha de batalha. O que é isso? E por que você não tem pernas? Meu Deus, que horror! Eu tenho a sensação de que talvez se eu botar no survival eu estarei condenada. Ovelha, por que que você está pegando fogo e você por acaso... Ai, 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 bola de fogo! Condena! Morra, ovelha! Eu vou jogar outra ovelha aqui pra ver se ela te mata. Mate a ovelha, outra ovelha. Meu Deus, ela voa. É uma ovelha de batalha. Eu deveria pensar que talvez ela fosse me matar. Mas o que é isso? Galinha gorda, me defenda. Nem a galinha gorda pode me defender agora. É dominação mundial das ovelhas. Eu sabia que aquelas ovelhas fofinhas não seriam nada de fofinhas. Um dia elas iam dominar o mundo. Eu tentei avisar. Talvez uma coisa que talvez dominaria o mundo, talvez depois daquela ovelha de batalha, talvez seria este porco esquisito. Você é estranho. Nossa, como você é esquisito. Meu Deus, por que que seus peitos giram? Ok. O peito! A teta dele gira! Não. Isso aqui não pode viver. Isso aqui definitivamente não pode ser o que vai viver no meu mundo! Rala peito daqui! Literalmente, rala peito daqui. Seguindo o nosso rumo, a gente tem um villager guest pra... Vem! Que coisa medonha e tenebrosa! Você por acaso me odeia? Se talvez eu fosse no survival assim... ele joga esmeralda! Como assim você joga... E o olho dele fica... Eu posso rebater essa esmeralda e acabar com essa criatura tenebrosa? Fala quem manda aqui se não sou eu! Manda, villagers voadores malignos que jogam esmeralda em mim! Eu devia ter pego aquela esmeralda. Por que eu não peguei aquela esmeralda? Eu sou burra, galinha gorda. Peraí, você é magra! Hã? Ok, emagreceu de tanto nadar, coitado. Bom, vamos ver o que a gente tem em seguida nesse mundo muito esquisito de Minecraft. Ender Villager. Ai! Calma, amigo, calma. A gente pode olhar um ao outro, a gente se entende. Eu já tive o nariz do seu tamanho.
Ok, ele sumiu. Eu tenho medo. Eu temo pela minha vida. Ele pode me pegar a qualquer momento. Ele vai aparecer. Eu vou me enfiar no buraco. Isso aqui é uma coisa muito medonha. Eu tenho medo. Eu tenho medo. Definitivamente eu tenho medo de Endermans com villagers. São as coisas mais medonhas que eu já vi no Minecraft. Inclusive, ele sumiu. Ele pode estar me olhando de algum lugar. Ele vai acabar comigo. Eu tô bem. Ai, me lasquei. Meu Deus, calma. Podemos saber. Ok, é só eu olhar pra ele que ele não chega perto de mim. Eu devia estar protegida. Galinha, acorda, me proteja. Ai, vou comer um bife. Não, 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 não. Bom, eu acho melhor a gente continuar o que a gente estava fazendo, porque vai que as coisas pioram. Meu Deus, eles vão dominar o mundo. Ele chamou a família dele. Ok, tem um problema muito sério. Olha pra onde ele vai, ele só... Zum, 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 zum. Ele some de um lado pro outro. Tome pra você. Ok, vou ignorar e vamos seguir o nosso caminho. Cal Villager. Oh. O que é você? Eu posso fazer uma troca com... Oh. Ele troca bife cozido por pão. Por que isso me parece estranhamente errado, meu chapa? Eu nunca pensei que ia fazer trocas com uma vaca, mas parece uma boa ideia. Anotação pra minha vida. Nunca mexer com villagers, porque eles podem ser criaturas estranhas que podem acabar com a nossa vida. Continuando a nossa lista, nós temos aqui um chicken cow. É uma galinha com uma vaca. O que é isso? Dauri, ure, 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 ure. Dauri, ure, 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 ure. Eu sou uma galinha e uma vaca, o village me feitiçou. Eu vou morrer e vou matar pra dropar um bifão. Você come vaquinhas e galinhas de montão. Eu vou te matar, te aniquilar. Dauri, ure, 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 ure. Ok, eu preciso matar isso. Eu definitivamente preciso matar isso, porque eu queria saber muito se você dropa uma galinha ou um bife. Vai morrer, eu sinto muito, eu sei, você é esquisito. Calma, eu só preciso saber se você dropa uma galinha ou um bifão pra comer. Oh, couro e carne. Anotado. Galinhas, vacas dropam carne de vacas. Anota aí também. Dauri, ure, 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 ure. Dauri, ure, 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 ure. Por que elas parecem tão felizes? Vocês parecem tão felizes. Ok, vamos pro próximo. Eu cansei de me distrair com galinhas, vacas, geradoras. Ainda temos muitas outras criaturas tenebrosas pra gente olhar. Muitas, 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 muitas. Galera, eu tô começando a ficar com medo. Talvez isso seja como porcos de verdade devam ser. Tipo, você literalmente tá preso no videogame onde os jogadores só tentam te caçar e te matar sem nada pra fazer nem pra comer. Porcos de verdade. Enlouqueceram. Enlouqueceram por estar preso nesse mundo com uma pessoa que só quer te comer. Eu entendo eles de certa forma. Vamos ignorá-los, né? Temos um Squid Ghast. Eu já matei um Ghast. Ah! Ok. Deixa pra lá. Tudo que eu queria ver na minha vida era vocês pulando, mas vocês são fofinhos, eu tenho certeza. Eu não quero fazer oink, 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 oink. Não, não, ninguém. Tem um se beijando ali atrás. Vocês são namorados? O que é isso? Oh, privacidade pros pombinhos. Tá, entendi. Beleza. Eu entendi o recado. Vamos pro próximo. Ele pulou! Eu vi você pulando. Agora vamos testar outro tipo de galinha. A galinha Creeper. Você é tenebrosa! Eu não, nunca mais vou mexer com isso na minha vida. Mas com certeza eu vou mexer com slimes voadores! Slimes são slimes e eles voam! E eles vêm de vários tamanhos, tipo bebê slimes e pequenos slimes. Uma curiosidade só é se, tipo, se eu matar vocês, vocês reproduzem e viram outro... Ok, medo. Medo de vocês, assim como a Lula voadora, vocês me dão medo. Me afasto devagar. Adeus! E falando em bichos voadores, por que não um porco voador? Quem disse que o porco não sabe voar? Vá, porco! Cumpra o seu destino! Seja feliz! Acabe com os players de Minecraft! Vá, porco! Vá! O porco que voa. Quem disse que nunca ia deixar like no vídeo até o porco voar? Agora eu peguei vocês, o porco tá voando, vai ter que deixar like. Uhum. Em seguida nós temos o Enderman Chicken! Ok. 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 O que eu estou vendo? Por quê? Por que alguém criaria? Por que alguém criaria algo assim? Que coisa tenebrosa. Horrível. Eu vou ignorar. Existência. Aqui nós temos a galinha Ghast. Eu queria saber se você joga ovos. Ovos. Bolas de ovos. Bolas de... Ele joga um ovo gigante explosivo. Ok. Ok, galinha Ghast. Você venceu. O mundo é seu. Eu me rendo. Fique com o meu. Oh. Chuta essa manga! Ele devia jogar... Eu acho que essa galinha devia dropar um ovo de ouro gigantesco. Eu acho que é isso que deveria. Os porcos. Porcos malditos. Eu nem quero saber que bicho que é aquele. É melhor ficar bem longe daquilo.
Villager Wither. Eu acho que eu vou ficar no criativo para isso. É um villager com cabeça de Wither. Não. Me recuso. Isso não tem como a gente mexer com isso. É muito feio! Ele é literalmente um villager com cabeça de Wither. É muito feio, muito. Não. Criatura tenebrosa. Não tem como. Vamos mexer com esse Cruetus, que eu não sei o que que é. Ah, é aquele que eu falei que eu ia ficar longe. Bem longe. Eu vou pro horizonte. Eu vou pra bem longe dele. Pra outro continente. Ok, talvez agora eu veja uma das coisas mais horrorosas que eu já vi pisar no Minecraft. Talvez um... Chicken Villager. Oh, o que é isso? O que é isso? O que é isso? É pé de galinha? É cara de villager? É corpo de galinha? Você, o que... Não, chega de Minecraft. Chega. Desmaia. Eu me pergunto, será que eu posso fazer uma troca com você como um villager? Não faz trocas comigo, você não... Ok, ele não quis trocar comigo, então eu matei. Ele só dropa carne de... Ou é de villager ou é de galinha. Vou deixar o pensamento de vocês pensar. E aqui a gente tem um hot dog. Eu sempre quis ver um hot dog no Minecraft. É um cachorro quente. Oi, cachorro quente. Será que ele... vou matar. Me sinto meio mal por ter matado agora. Eu pensei que ele ia dropar um cachorro quente pra comer. Ele nem tava pegando fogo pra ele ser quente. Eu te pergunto, você tá quente ou você tá bem frio? Ele parece bem frio pra mim. Ou, eu sempre quis fazer cachorros quentes me perseguirem no Minecraft. Ok, você tem filhotinhos. As coisas acabam de mudar. E se eu colocar vários cachorros quentes aqui? Eu sempre quis saber o que acontecia se talvez vários cachorros quentes me perseguissem no Minecraft. Vocês me perseguem? Ai, meu Deus, eles mudam de cor, estão queimados! Passaram do ponto, meu Deus! Nossa! Cachorro quentes malignos e bravos, até o filhote tá bravo atrás de mim! Nunca mexer com cachorro quentes anotado na minha vida. Ainda bem que eu nem como vocês, tá? Eu vou deixar vocês aí vivendo na floresta em paz e seguir o meu rumo pra ver um... Eu não vou comentar. É literalmente um aranha villager. E eu tô meio que com nojo. Eu tenho nojo de você. Eu vou botar uma galinha creeper do seu lado pra ver se você morre. E para os três últimos, a gente vai começar com um dragão villager. É um dragão com cabeça de villager. Ele tem um chifre na cabeça dele. Eu vou desinstalar meu Minecraft. Eu tô decidindo depois desse mod. Essa... Eu acho que desinstalou pra mim depois. Ele desinstalou pra mim. Meu Minecraft crashou! Meu Minecraft crashou! E pra finalizar, eu vou mostrar pra vocês os dois últimos mobs que eu espero que não crashem meu Minecraft, porque é algo horrível quando isso acontece. O Creeper armado. É meio Creeper, meio esqueleto. E aqui a gente tem o Arrow Storm Skeleton. Meu Deus! Eu nunca quero encontrar com você no meu mundo de Minecraft. Nunca, nunquinha, nunca, nunca. Nunca, meu Deus, vou brigar com o outro, meu Deus! Se eu boto um do lado do outro... Ok... Eles brigam até a morte, quanta flecha! Creeper esqueleto, você não tem nem chance. Que coisa, não é mesmo? Talvez se eu ficar do lado de um Creeper esqueleto, ele... Oh, ele veio com armadura, entendi. E se eu bato em você, você não explode? Eu vou chamar meu irmão. Olha meu irmão! Ai, ele me odeia! Que batalha épica que tá rolando. Perdeu. Bom, por mim chega. Por mim chega, eu acho que eu já vi o suficiente. Eu já percebi o suficiente. Eu já notei o suficiente pra mim. Chega, aqui eu entrego a minha aposentadoria. Eu vou deixando o vídeo por aqui, né? Eu gostaria de saber se vocês gostaram dos bichos esquisitos que a gente mostrou hoje. É muito, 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 muito importante pra mim saber se vocês gostaram deles e qual foi o que você achou mais esquisito e se você seria capaz de criar uma criatura mais esquisita do que essa que eu já vi. Se você for capaz, comenta aqui pra mim embaixo o que você faria se você pudesse criar a criatura mais esquisita do Minecraft. Quem sabe eu trago e faço algum vídeo da sua criatura, hein? Então eu espero que vocês tenham gostado. Comenta pra mim também o que você achou de eu fazer um mod showcase que eu não faço há 10 mil anos. Eu espero de verdade que você tenha gostado. E se vocês gostaram de estilos de vídeo feito esse, fala pra eu saber. Porque vai que eu começo a fazer mais e várias coisas mais esquisitas. Obrigada pelo apoio de vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal se for inscrito. Um beijo. Até a próxima. Tchau!